E aí, galera? Aliás, Tutu! Olha, todo mundo agora indo pra Praça Portugal. O negócio da paralisação geral. Palhaço Tutu e mais toda a população brasileira quer democracia, quer menos corrupção, menos roubo, menos ladroagem. Olha, todo mundo pra lá. Vamos lutar pela melhoria de todos os brasileiros. E Palhaço Tutu, aqui da Crocobit, quer isso também pra você? E eu tô indo pra lá agora. Daqui a pouco todas essas imagens vai estar na TV Tutu, hein? Tchau, já tô indo, hein?